força, papai, empurra, vai. Força, força. DP, bagunceiro, é o bagunceiro. Vem.
Felipe, aí não, aí não. Do outro lado. Vem, vem, vem. Aí não, vem. Do outro lado. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem aqui. Vem, papai. Vem aqui, ó. Felipe. Felipe, aqui, ó. Aqui.